famosa. Eu tô aqui com o Rodrigo. Rodrigo, me conta, o seu carnaval tem alguma regra? Me diverti muito. Essa é a minha regra pro carnaval. Só essa? Só essa, só essa. Me diverti, muita diversão e tá feliz com os amigos. E dá mais sabor pro meu carnaval. É estar no Camarote Salvador com toda essa mordomia, me divertindo muito. É a sua primeira vez no Camarote Salvador? É a primeira vez no Camarote Salvador, primeira vez no Carnaval aqui em Salvador. Você tá no camarote mais badalado do Brasil. Pô, eu tô muito animado. Quando eu cheguei aqui, não imaginei que fosse essa estrutura tão grande e a gente tá se divertindo muito, é muito bom. Trident, mais sabor, mais carnaval.